É comum em alguns momentos falar em cortar gastos. Puxa, mas o meu orçamento já está no limite. Não há o que fazer, não há o que cortar. E aí, o que eu faço? Ora, você vai ter que ganhar mais dinheiro. Puxa, mas como ganhar mais dinheiro se meu salário é fixo? Esse é o problema. Você não pode depender nunca de apenas uma única fonte de renda. Mas puxa, o que eu sei fazer? Quais são as minhas habilidades? O que eu posso criar? O que eu posso inventar? Por exemplo, no momento de crise, quais são as novas demandas que surgem? Crie um produto, se associe a pessoas, né? Se reinvente, crie novas ferramentas, fique de olho no mercado. Quais são as novas inquietações das pessoas? O que elas demandam? E aí você consegue ter uma nova renda, aumentar a sua receita e ter um equilíbrio orçamentário.